O verão em Podchernichi estava implacável naquele ano. O sol queimava sem piedade, transformando os dias em uma eterna batalha contra o calor sufocante. O ar tremulava como se estivesse vivo, pesado e quente, enquanto o céu, limpo de qualquer nuvem, derramava uma luz branca e cegante sobre a vila. A terra rachava de sede e o medo da seca pairava sobre todos como uma maldição. Para os lavradores, a situação era ainda mais cruel, do amanhecer ao anoitecer, curvados sob o sol inclemente, eles lutavam contra a terra endurecida e os enxames de mosquitos com o suor escorrendo pelo rosto e a roupa grudando na pele como uma segunda camada de sofrimento. Alguns, na teimosia da juventude, arrancavam a camisa em protesto contra o calor, mas pagavam caro por isso. Ao final do dia, suas costas ficavam tão queimadas que o simples toque de um pano provocava dor. Até os bichos se rendiam ao tormento. Os cães, de olhares ressabiados, se espremiam na sombra das casas e cercas, em uma trégua forçada com os gatos, que, indolentes, se esticavam ao lado dos antigos inimigos. Só os velhos, com suas juntas doloridas pelo inverno passado, aproveitavam o sol para aquecer os ossos, expondo ao seu rosto sulcados por anos de trabalho. E as crianças, essas sim, tinham na pequena correnteza local um refúgio contra o inferno do verão. Timófei, um garoto de 12 anos, magro e de cabelos escuros, sentava-se no velho trapiche de madeira, balançando as pernas sobre a água fresca. Do outro lado do rio, a floresta densa e misteriosa parecia chamá-lo, mas ele resistia. A água gelava seus pés, mas mergulhar? Nunca. O fundo lamacento e escorregadio o enojava. Seu amigo Stiopka, porém, não tinha tais escrúpulos. O menino ruivo, cheio de sardas e 1 ano mais novo, se debatia na água como um peixe, emergindo com gritos de alegria, cuspindo jatos d'água e sacudindo a cabeça como um cachorro molhado. Vem, Timófei. A água tá ótima, gritava Stiopka, os olhos brilhando de empolgação. Fica aí sentadinho que nem um velho. Tô bom aqui, resmungou Timófei, chutando a água com desdém. Aliás, tem um bagre nadando na sua orelha. Stiopka riu, mas notou algo no tom do amigo. Timófei andava diferente ultimamente. Irritadiço. Qualquer coisa o fazia explodir. O galo cantando cedo demais, o barulho das panelas, a luz do sol nos olhos. Coisas bobas, mas que o deixavam com os nervos à flor da pele. Pior era a fome. Uma fome voraz, que nem os ensopados magros ou os bolos de cogumelos conseguiam saciar. Seu pai, um homem forte que voltava exausto do campo, comia com resignação o que lhe era servido. Timófei não. Ele queria carne. Carne fresca em quantidades que fariam até um homem adulto recuar. E como isso era raro, a frustração só aumentava. Que tal a gente pescar um pouco? Sugeriu Timófei, sentindo a boca encher d'água só de imaginar as vísceras úmidas dos peixes. Boa ideia, concordou Stiopka. Mas tem que ir pro outro lado do rio, perto da mata. Aqui a pesca tá fraca. Timófei assentiu, mas seu rosto escureceu de repente. Ouviu falar da bruxa? Aquela história que o Kuzmaishi contou? Stiopka deu de ombros. O velho bebe demais. Deve ter visto sombra de árvore e já inventou monstro. Talvez, murmurou Timófei. Só que a Frócia sumiu depois desses boatos. Frócia? Uma garota de 14 anos, loira de olhos azuis e rosto fino, que mais? Parecia uma fada perdida do que uma camponesa. Bonita, mas estranha. Não falava direito, só balbuciava sons incompreensíveis, sorrindo como uma criança. As velhas da vila, com pena, lhe davam pães e bolos, e ela retribuía com coroas de flores silvestres que tecia com uma habilidade quase mágica. Timófei a conhecia desde pequeno. Seu pai, Grigori, homem duro e violento, às vezes visitava a família dele. Nas noites de bebida, quando o homem se preparava para ir embora, Frócia se agarrava a Timófei, os olhos cheios de lágrimas, como se implorasse por algo que não conseguia dizer. Sua mãe, Avdótia, outrora a mulher mais bonita da vila e agora uma sombra do que foi, arrastava a filha para fora, murmurando desculpas, enquanto o marido berrava ordens. Acha que a bruxa levou ela? Perguntou Stiopka, quebrando o silêncio. Ou ela se perdeu, respondeu Timófei secamente. Pra todo mundo, menos pra mãe dela. Você viu Avdótia? Parece um fantasma. Procura a filha sozinha há 2 dias e ninguém levanta um dedo para ajudar. E daí? Encará-lo Stiopka. A Frócia nem fala direito. Quem vai se importar? Timófei sentiu algo ferver dentro dele. Porque é certo ajudar quem não pode se defender, disse firme. E se ela tá
machucada lá no mato chorando com uma perna quebrada, e a gente finge que não vê? Isso sim é crueldade. Estiopka o olhou surpreso, mas logo um sorriso malandro apareceu em seu rosto. Tá bem, herói. Vamos procurar a donzela e ainda pescar uns peixes. Duas boas ações num dia só. Timófei não respondeu. Olhou para o outro lado do rio, onde a floresta parecia engolir a luz. Algo chamava para lá. Não só a pesca, não só a curiosidade. Talvez uma dívida que nem ele mesmo entendia. Não é por muito tempo, não. Estiopka explodiu, os olhos faiscando. Então é isso? Pra ti eu sou um animal, um monstro sem coração? Timófei abrandou o tom, sacudindo a cabeça. Não é isso, burro. Você não é nenhum animal. Mas a gente não pode virar as costas para quem precisa. E não custa nada ajudar. Não é como se a gente fosse perder alguma coisa. Estiopka fungou, coçou a nuca com força, bagunçando ainda mais a juba ruiva já desgrenhada, e depois deu de ombros, num gesto que valia mais que 1000 palavras. Os dois arrastaram os pés pela trilha poeirenta que levava à aldeia, esmagando a grama seca sob as botinas surradas. Os talos quebravam com o estalo seco. Andorinhas riscavam o céu como setas afiadas, enquanto dos hortos subia um cheiro úmido de folhas murchas. Os cães preguiçosos erguiam as pálpebras por um instante. Acompanhavam com olhares cansados a passagem dos meninos e voltavam a se espalhar nas faixas de sombra como se o próprio sol os tivesse derretido no chão. Na última casa da fileira, encostado na parede sob a janela aberta, o avô de Estiopka, Gordei, balançava uma varinha sobre os joelhos ossudos. Os lapti pendiam soltos nos pés, os olhos turvos e astutos, como os de uma raposa velha, espreitavam tudo, mesmo em silêncio. Mas ao ver o neto e Timófei se aproximarem, o velho se animou, de repente endireitando as costas curvadas. Estiopka revirou os olhos. Sabia que não escapariam de uma conversa com aquele teimoso de guerra. Para onde tão apressados seus demônios? A voz do velho rangia como uma porta enferrujada. De novo para vagabundear? Olhem só os pais de vocês que, desde o raiar do dia, quebram as costas no campo até a noite cair. Melhor irem ajudar na colheita. Já estão grandões demais para essas brincadeiras. A gente tem assunto sério. Deducha. Estiopka tentou se justificar com um tom entre o respeitoso e o impaciente. Conheço eu esses assuntos sérios de vocês, resmungou o velho, cuspindo no chão. Passar o dia inteiro à beira do rio, espantando moscas e libélulas. Ué, não é pra pescar que tão indo. É pra pescar sim, Timófei interveio, fazendo cara de circunspecção. Mas a Frósia Nekorovna desapareceu. A gente quer procurar por ela. O velho parou de balançar a varinha. Passou a mão pela barba espessa, branca como neve de inverno, e os olhos se turvaram por um instante, como se vissem algo além daqueles dois moleques à sua frente. Falas de presságio, hein? A voz saiu baixa, carregada. Bom, é nobre a intenção, mas não se metam fundo no mato. Tá brabo por lá esses dias. Seco. Estalando como ossos velhos. E tem uns boatos. Ele fez uma pausa, como se relutasse em dizer o resto. Falam em bruxa. Bruxa? Estiopka soltou uma risada nervosa. Quem vai acreditar nisso? Deducha? Se fosse bruxa já teria sido pega e queimada até virar cinzas. Faz séculos que esse povo não assombra por aqui. Ah, é? O velho bufou, sacudindo a cabeça. E as 12 Zonki de Psov, hein? Seus sabichões? Ou já esqueceram das sábias queimadas por aqui? Ele suspirou, cansado. Bom, vou então. Mas voltem antes do anoitecer, ou juro que tiro 7 cascas de vocês dois. Voltamos, deducha, prometo. Estiopka acenou com a cabeça, já se afastando. E não pisem nas moitas mais densas, o velho ainda gritou, agitando a mão como se espantasse moscas. Esse mato não perdoa. Os dois assentiram só para agradar e seguiram rumo à casa de Timófei. Lá dentro, o ar era fresco, quase gelado, um alívio depois do sol a pino. Cheirava mingau de leite, argila úmida do forno e pão recém-saído da forma. Na bancada junto à mesa, a mãe de Timófei, Nastásia, sentada com as mangas arregaçadas, alimentava com uma colher o pequenino Metiuska, o caçula de 1 ano. O menino de bochechas redondas, ora torcia a cabecinha teimosa, ora esticava os bracinhos rechonchudos, para agarrar o cordão do avental da mãe, fascinado pelo balanço do tecido. Ao ver o irmão mais velho Estiopka, o bebê abriu um sorriso sem dentes e começou a guinchar de alegria, batendo as mãozinhas na bancada. Chegaram, hein? Sem nem suar, Nastásia nem levantou os olhos, mas o tom era
meio brincalhão, meio resignado. O que querem? Viemos pegar a Zakduska, mamãe, e Timófei respondeu, já olhando em volta. Pra pescar, é? A mãe suspirou, apontando com o queixo para o prego na parede do forno. Tá onde sempre esteve. Mas antes bebam um pouco de leite e levem um pedaço de pão. De barriga vazia nem peixe bobo cai no anzol. Stiopka já esticava a mão para a caneca e a casca de pão, enquanto Timófei tirava do prego a Zakduska de madeira, o novelos de linha resistente, os chumbos achatados e os anzóis afiados. Era um trabalho bem feito, feito com capricho pelo pai e por ele. Mesmo nas longas noites de inverno, cada nó, cada entalhe tinha sido pensado com cuidado. Mamãe, e Timófei começou, hesitante, os dedos apertando a vara. A gente não vai demorar. Só até o outro lado do rio, chamar a Frósia, dar uma olhada. Ah, as pessoas falam, Nastásia o interrompeu seca, mas logo amoleceu. Pensa com a tua cabeça, filho. Dá pena da viúva, coitada-se. Desmanchando de preocupação. Mas esse mato, ela balançou a cabeça. Passo em falso e pronto. E vocês, os heróis, já tão cheios de si. Como se os adultos não soubessem se virar. Mas não tão se virando, mamãe. Timófei protestou, engolindo um naco de pão, regado com leite morno. Já faz 2 dias que ela sumiu, e ninguém faz nada. Stiopka ficou quieto num canto, mastigando com força, como se a discussão não fosse com ele. Ai, de quem herdaste essa teimosia? Nastásia levantou as mãos, exasperada. Sempre quer saber mais que todo mundo. Ela suspirou. Bom, vão. Mas não se metam fundo no mato, para não arrumar encrenca, e estejam de volta antes do seu pai chegar, ou leva outra surra que não vai esquecer. Tô de volta antes do escuro, pode crer. Timófei se aproximou, deu um abraço rápido nos ombros frágeis da mãe e beijou a testa do irmãozinho. Não se preocupe. Cabem uns vermes, Nastásia ainda avisou, já cruzando os braços. Gostam de se esconder debaixo da Artemísia. A gente cava. Timófei já puxava Stiopka pelo braço, quase arrastando-o para fora, antes que a mãe mudasse de ideia. Que Deus os proteja. Nastásia murmurou, fazendo o sinal da cruz sobre eles. Enquanto o pequenino Metiuska agitava os bracinhos em direção à porta. Mas o coração da mãe estava pesado. Como proibir 2 garotos cheios de fogo? Fazem o que a sangue quente manda, e que Deus nos livre se derem com os burros. Água. A ponte improvisada, 2 troncos grossos e úmidos jogados sobre o rio estreito, apareceu à frente deles mais rápido do que esperavam. Cruzá-la exigia um pouco de destreza, mas nada que assustasse de verdade. Você primeiro, Stiopka apontou para a passagem com um sorriso desafiador. Quem te fez chefe? Timófei empurrou o amigo pelo ombro, brincalhão. Ou, será que tá com medo? Medo? Eu? Stiopka se ofendeu, as bochechas corando. Tô te testando. Claro, claro, Timófei riu, jogando a Zakduska nas mãos do amigo. Segura. Isso e presta atenção. Vou mostrar como se faz. Com um salto ágil pousou sobre o tronco, balançou os braços como um funâmbulo e começou a avançar, os pés descalços sentindo a umidade da madeira. A correnteza. Abaixo murmurava ameaçadora. Vem logo, ele gritou por cima do ombro. E não olha para baixo. Stiopka engoliu em seco. A fenda entre os troncos parecia um abismo, e dali de cima, água escura puxava o olhar como um imã. Respirando fundo, deu o primeiro passo. Hesitante. A madeira escorregadia rangeu sob seus pés. Ele se agarrou a Zakduska. Como se fosse um talismã, os dedos brancos de tão apertados. Quase no meio do caminho, uma vertigem o atingiu. Vacilou, os braços rodopiando no ar como moinhos descontrolados. Os pés escorregaram. Com um grito abafado, ele se jogou para frente, e a vara voou de suas mãos, caindo com um estampido na água. Antes de ser levada pela correnteza, Timófei não perdeu tempo. Num movimento rápido, agarrou Stiopka pela camisa e puxou-o com força para si. Os dois rolaram na grama do outro lado, arfantes, os joelhos arranhados. Seu idiota! Timófei esbravejou, cravando o cotovelo nas costelas do amigo. Era a Zakduska do meu pai. Stiopka esfregou a cabeça, atordoado, os olhos fixos no rio, onde a vara já era apenas um pontinho distante. Desculpa, Timó. Não foi de propósito. Só me assustei. Assustou? Timófei cerrou os punhos, a raiva queimando por dentro. Melhor era ter caído. Agora como a gente vai pescar? Como vou explicar pro meu pai? E então veio aquela sensação novamente, como se alguém girasse uma manivela invisível dentro dele, apertando algo que já doía. Uma mistura de culpa, frustração e
Algo mais, algo que não tinha nome. Algo que o puxava para frente mesmo quando tudo dava errado. A cada clique da faca no cabo de madeira, algo dentro dele se desenrolava como uma mola enferrujada. Não era só a raiva surda, espessa, que crescia a cada golpe, era outra coisa vinda das entranhas, um fome animal que subia pela garganta como bile. Os dentes se apertaram até doer, um nó na garganta ameaçou sufocá-lo, mas não era vômitos que queriam sair. Era algo primordial, escuro, que arranhava por dentro como garras em carne viva. O sangue latejava nas têmporas, o suor escorria pela testa em gotas grossas e cada som, o murmúrio do rio, o estalo seco de um galho ao longe, ecoava amplificado como se o mundo inteiro gritasse dentro do seu crânio. Timófei pressionou as palmas das mãos contra os ouvidos, os dedos cravados nos cabelos como se pudesse esmagar o ruído que o devorava por dentro. Stiopka, paralisado, observava-o com os olhos arregalados. O amigo tremia, os músculos contraídos, a respiração ofegante. Parecia febre, mas pior, porque nos olhos de Timófei ardia um brilho selvagem, como de um lobo que fareja a presa. Ainda assim, Stiopka engoliu o medo e esticou a mão, tocando-lhe o ombro com hesitação. "Tás bem?" sussurrou a voz trêmula. "Tô ótimo", cuspiu Timófei, arrancando-se do contato como se a pele queimasse. "Só bebi leite azedo, porra." Ele forçou uma respiração funda, passou a manga pela testa suada e encarou Stiopka com um sorriso torto, como se nada tivesse acontecido. A névoa na cabeça dissipou-se tão rápido quanto viera. Agora via apenas o rosto sardento do amigo, os olhos arregalados, a boca entreaberta em um misto de alívio e vergonha. Então Stiopka disse, ergueu-se e sacudiu a terra das calças com um gesto brusco. "A gente vai atrás da frosca, ou tu prefere correr para casa com o rabo entre as pernas? Cadê a coragem agora, hein? Que diferença faz?" Stiopka murmurou, chutando uma pedra. A culpa pela faca quebrada ainda o roía por dentro. "Faz, sim." Timófei riu seco. "Se não fizesse, tu não tava aqui choramingando." Ele se virou e começou a andar em direção à mata, sem esperar resposta. O ar úmido do bosque os envolveu como um manto pesado, carregado do cheiro resinoso dos pinheiros. Gotas de seiva escorriam pelos troncos como lágrimas de âmbar. Os pés afundavam na camada macia de agulhas secas que cobria a terra rachada pelo sol. Mosquitos zumbiam em enxames teimosos, grudando nas têmporas, entrando pela boca aberta. Quanto mais adentravam a espessura, mais o verde se fechava atrás deles, denso, sufocante, como se a própria floresta os empurrasse para algum lugar de onde não haveria volta. "A gente tá longe demais." Stiopka engoliu em seco, os olhos saltando a cada estalo de galho. "E se a gente se perder?" "Perder?" Timófei bufou, orgulhoso. "Eu conheço esse mato como a palma da mão. Vim aqui com meu velho na primavera passada. Caçamos tetrazes, 6 deles. Um atrás do outro." Ele inflou o peito ao lembrar, o modo como o pai finalmente o levará. "Depois de tanto insistir, tu que é medroso pra caralho. Até de sombra tu pula. E se aparecer um javali? Ou um lobo?" Stiopka insistiu, a voz falhando. "Aí a gente mijará nas calças e rezará pra virar vento." Timófei riu, chutando um toco podre. "Mas eles têm mais medo da gente do que a gente deles. Desde que tu não vá cutucar o vespeiro." Stiopka não respondeu. Um mosquito zumbiu perto do seu ouvido e ele o espantou com um tapa frustrante. Foi então que Timófei pisou em algo que estalou sob a bota. Baixou os olhos. Era uma coroa murcha tecida com margaridas secas, campânulas desbotadas, vasos azuis quebradiços. O arrepio subiu pela sua espinha como uma lâmina gelada. Algo dentro dele se contorceu, uma ansiedade pegajosa que gruda nos ossos. "Frosca", chamou a voz rouca. Uma cuco respondeu ao longe, contando os anos que não viriam. Stiopka também viu. Os olhos dele se cravaram na coroa esfarrapada e o cheiro doce e podre que vinha de algum lugar próximo fez o estômago de Timófei revirar. A trilha os levou a uma clareira pequena, justamente o lugar onde ele e o pai tinham armado o abrigo na primavera. A grama estava pisoteada e no centro, onde a luz do sol caía, como uma faca estava ela. Frosca jazia de braços abertos, os olhos vidrados e arregalados, moscas pousando nas pupilas sem vida. A pele pálida como massa de pão crua. Os lábios azuis, entreabertos. No pescoço marcas roxas como dedos que apertaram até o último suspiro. O vestido arrebentado deixava à mostra joelhos sujos de terra, finos como varas. Nos cabelos claros, emaranhados, folhas secas e agulhas de pinheiro presas.
como se a floresta a tivesse abraçado para sempre. Meu Deus, este oca guinchou. E então correu, tropeçou, quebrou galhos, desapareceu entre as árvores como se o próprio inferno o perseguisse. Seus gritos se perderam na distância. Timóteo ficou. Não conseguia desviar os olhos. Algo dentro dele se retorceu, apertou até doer, e, então solitou. Um vazio gelado o invadiu, seguido por uma onda escura, espessa que subia das entranhas como fumaça de um incêndio interno. O mundo girava, os sons se afogavam e de repente não havia mais Timóteo. Havia apenas fome. Um cheiro quente vivo inundou suas narinas, pelo sangue, vísceras. A saliva inundou sua boca ácida urgente. Os músculos se tensionaram prontos. Um ruído nos arbustos, um coelho assustado pulou direto para ele, e aquilo que antes era Timóteo se lançou. Dentes afundaram em carne macia. O sabor do sangue jorrou na língua, quente e doce. Perfeito. Ele rasgava, engolia, rosnava, e em cada golpe havia um alívio tão profundo, que o mundo se reduziu àquilo, a matança, a saciedade, o prazer brutalmente simples de ser apenas fera. Quando ergueu a cabeça, o que restava do coelho era um amontoado de ossos, tripas, e então, do fundo da garganta, saiu um uivo longo, desumano, que ecoou pela floresta como um lamento. Depois, só escuridão. Ao lado, um crânio de pássaro desgastado pelo tempo, dentro do qual repousava uma pomada verde e fétida, endurecida como o ódio de séculos. O calor que subia de baixo do fogão não queimava, não era o brasido familiar da lareira de casa, mas um sopro denso e ritmado, como a respiração rouca de um cão velho debaixo do banco. O lobinho acordou. A voz era feminina, estranha, com um timbre metálico, como uma foice recém-amolada arrastando-se sobre pedra. Timóteo estremeceu, quase rolou da prateleira de madeira e quando ergueu os olhos viu ela. A mulher estava sentada num banco baixo, apoiando o queixo no punho, balançando uma perna calçada em sapatos de casca grossa, feitos de algo que ele não reconheceu. O olho direito brilhava leitoso, cego, o esquerdo verde escuro como musgo úmido, semicerrado em um sorriso que não era sorriso. O rosto liso e jovem, quase bonito, se não fosse a cicatriz tortuosa que cortava a ponte do nariz como um golpe de faca mal curado, e os estranhos símbolos tatuados na testa sob as pálpebras como se alguém tivesse gravado ali um aviso ou uma maldição. Cabelos brancos como linho caíam em ondas pesadas sobre os ombros quase até a cintura. Sobre o vestido preto um manto bordô, longo demais, cuja sombra parecia mais espessa que a das coisas comuns. Onde estou? Arranhou Timóteo, tentando engolir, mas a garganta estava seca como terra rachada pelo sol. Quem é você? A desconhecida sorriu, e naquele sorriso havia facas embainhadas. Anfitriã deste pântano, teu pesadelo mais negro e o que mais quiserem inventar sobre mim, conforme a língua de cada um. Mas se insistes em nomes, chama-me Vitsena. Bruxa, escapou-lhe num sussurro aterrorizado. Como o povo adora rotular o que não entende. Ela estalou a língua impaciente. Bebe primeiro, lava essa boca de sangue, levanta essas pernas de trapo, e depois tremas à vontade, se te apetece. Estendeu-lhe um cântaro de madeira. A água era fresca, adocicada, como se alguém tivesse dissolvido nela o orvalho da manhã. Ou talvez fosse só a sede, tão profunda, que até as lágrimas secavam antes de caírem. Depois de alguns goles, a visão clareou. E então o vazio no estômago se encheu de algo pior que fome. Uma fome errada. Timóteo sacudiu a cabeça, mas a memória o golpeou como um machado. O coelho, estrebuchando, o jorro quente na língua, o prazer doído de rasgar carne viva. A água subiu-lhe pela garganta, e ele vomitou tudo no chão, as mãos trêmulas, a vergonha, queimando como álcool em ferida aberta. A bruxa não, Vitsena, não disse nada. Apenas lhe estendeu um pano áspero. Ele enxugou o rosto, sentindo-se sujo, pequeno, como uma criança a quem a mãe limpa os respingos de sopa enquanto resmunga. Decepções. Fiz barulho, imagino, ela balançou a cabeça, irônica. Espantei todos. Os meus corvos. Derrubei a mesa. Até o cão, meu pobre cão, se mijou todo de medo e não sai debaixo do banco desde então. Quase não te acalmei, e não é como se ele não estivesse acostumado a lobos. O que foi aquilo? A voz de Timóteo quebrou. Eu não era eu. Como se minha razão tivesse se desfeito. Olhou para as mãos, sangue seco sob as unhas. O cheiro de ferro subiu-lhe às narinas e o estômago revirou novamente. Maldição, ela confirmou, seca. E das fortes. Não é.
Feitiço de inveja nem conjuro de inimigo. É coisa de sangue, herdada. Alguém na tua linhagem cometeu pecados que agora te cobram a dívida. Minha mãe, murmurou ele, mas a palavra pai ficou presa na garganta, amarga como fel. Ela era santa. Ele é lavrador, não lobo, não assassino. Trabalha do sol a sol, suor na terra. Vitsena suspirou, a voz suavizando-se como mel envenenado. Vi teu pai, Timófei. E ser lavrador não faz de ninguém um anjo. Fez uma pausa, como se acariciasse uma verdade dolorosa antes de esmagá-la. Assim como molhar grão de bico não tira seu amargor, também os homens carregam sua podridão por baixo da pele. Não vou te convencer nem difamar teus parentes. A verdade virá sozinha, avisou baixando os olhos, e teu coração de menino se partirá para sempre. Mas, melhor a dor que cura do que o doce veneno da mentira. Louca, pensou ele, mas guardou a palavra, receoso de que até o pensamento pudesse atrair mais desgraça. Vitsena pegou uma tigela larga de barro, encheu-a de água do jarro, pingou leite e a superfície brilhou como prata derretida. Uma pitada de sal, o som do grão caindo. Mergulhou um ramo de losna, traçou círculo sobre a água, murmurando palavras que não eram para ouvidos humanos. Timófei sentiu a pele arrepiar. O ar ficou pesado, como antes de uma tempestade. E então, na água, algo se moveu. Uma imagem, nítida como em um espelho, a clareira. Aquela clareira onde ele e o pai haviam armado o abrigo anos atrás. E ela, frozia viva, sorrindo com uma coroa de flores, trançadas nos cabelos claros. Depois das sombras, emergiu uma figura. Timófei quis fechar os olhos, mas não pôde. Era como se ossos de gelo o tivessem pregado ao chão, forçando-o a ver. Seu pai, alto, de ombros largos, a camisa cinza desbotada, com um remendo costurado à pressa no ombro esquerdo. Ele se lembrava, a mãe, na primavera sentada junto ao fogão, remendando aquele pedaço de tecido. O fio branco acabou, e ela usou um azul escuro, feio, que agora saltava aos olhos como uma mancha de culpa. O cinto largo vermelho, com fivela de latão amassada à mesma que, quando pequeno, ele puxava sem parar enquanto o pai o balançava nos joelhos. Agora aquela fivela reluzia ao movimento, e Timófei entendeu qual mão se enfiava onde não deveria. Saia levantada, terra e grama no tecido, dedos grossos, apertando um pescoço fino. Frozia se debateu, fraquinha como um inseto na teia e depois ficou quieta. Para sempre. A água na tigela tremeu, escureceu. Mentira! Arfou Timófei, as lágrimas jorrando sem controle. Não é verdade. Não acredito. Ah! Água não mente se sabes perguntar, cortou Vitsena, implacável. Não reconheces o remendo? O rosto não, mas a fivela sim. E o espírito dela, inquieto, já veio chorar à minha porta. O passado não se desfaz, menino. Eu só queria saber quem a matou. Sua voz era um fio de voz. Agora sabes, ela respondeu, e por um instante pareceu que algo em seu tom também se partia. Era uma criatura doce, estranha. Trazia flores bobas na primavera, ria como criança. Eu vigiei de longe, mas não via tempo. Fechou os olhos, como se o peso daquilo a esmagasse. Primeiro, o próprio pai a torturou até calar sua voz. Depois, quando ele morreu de febre, pensamos que o pior havia passado. Timófei tapou os ouvidos, mas a verdade ecoava dentro do crânio. Um martelo batendo em pregos podres. Pai, pai, como? A palavra latejava insana. Ele se lançou da prateleira em direção à porta, rápido, desesperado, como um animal acossado. Os olhos ardiam, dentes doíam por trás das gengivas. A fera dentro dele acordou, mordendo com fúria. Quis uivar, mas só saiu um gemido rouco de cachorro ferido. Para! O grito de Vitsena foi como uma corrente de aço, imobilizando-o no ar. Aonde corres, lobinho? Queres contar a todos? A tua mãe, aos velhos da aldeia? E se te transformares na frente deles, hein? Olha só, ela apontou. E ele viu as unhas negras de sangue, os caninos afiados rasgando a gengiva. Te verão como um monstro. Te queimarão sem hesitar. E se antes disso rasgares a garganta da tua própria mãe? Ou estrangulares teu irmãozinho enquanto ele dorme? Juro que não farei mal a eles. Jurou Timófei, as palavras saindo em soluços. Agora, juras? Ela riu, um som sem alegria. Mas e quando a lua cheia te chamar? Quando o cheiro de sangue te cegar? A fera não faz promessas, menino. Ela só come. Respondeu Vitsena com uma frialdade que gelou o sangue nas veias. E quando
Essa tua obsessão te dominar no pior momento, vais te devorar vivo de culpa se é que os aldeões não te esfolarem antes como um lobo raivoso. Ela estendeu a mão, os dedos longos e pálidos tremulando no ar como raízes secas. Fica comigo, menino. Ganharás força. Aprenderás a domar a fera. Eu te ensino. E seu tom não era de súplica, mas de quem já viu demais para se surpreender com recusa. E ele? A voz de Timóteo quebrou-se como gelo sob a bota. Os olhos ardiam, úmidos de novo. Ele está lá agora, abraçando minha mãe como se nada tivesse feito, balançando Mitienka nos braços como se fosse um santo. Como deixar que fique impune? E a mãe, ela já deve estar se consumindo de angústia. A noite passou. Stiopka com certeza já contou a todos sobre Frosia. O rapaz sacudiu a cabeça com violência, os dentes rangendo. Não posso me esconder aqui como uma donzela medrosa. Tenho que ir, tenho que dizer a verdade. E como provarás? Vitsena estreitou os olhos, amarelos como enxofre derretido. Timóteo hesitou. Exatamente. Não tenhas medo, garoto. Eles já devem ter encontrado um bode expiatório. E eu até sei quem é a primeira vítima deles. Quem? Perguntou, embora soubesse. Tu? Ela riu, um som que lembrava galhos secos se partindo. Quem mais? Desde ontem à noite o povo já deve estar cutucando o starosta. A bruxa é a culpada. Vão dizer, ela roubou a alma da moça, como se eu não tivesse problemas suficientes. E amanhã? Vão arrancar breu debaixo dos cogumelos, amarrar trapos em varas, marchar para a charneca ao anoitecer, queimar o ninho do demônio com suas próprias mãos. Adoram os homens jogar seus pecados nas costas do que não entendem. Ela cuspiu as palavras como sementes podres. Já vi isso antes. Timóteo olhou para ela, e pela primeira vez notou como seus olhos, apesar da dureza, apesar do medo que inspiravam, guardavam algo que não era crueldade. Uma bruxa estranha, sim, mas que mesmo desprezando a aldeia, não desejava mal a ninguém sem motivo. De repente sentiu pena dela. Pena de ser caçada sem culpa, de ser a sombra onde todos jogavam suas sombras. Não é justo, murmurou. Eles vão te queimar por nada. E teu pai? Ela cortou o ar com a pergunta. Timóteo exalou trêmulo. Difícil chamar de pai aquele que era capaz de tal monstruosidade. Ele teve o que merecia. Não corras tanto, lobinho. Vitsena o interrompeu secamente. De mim, melhor. Nem falar. Não adianta. Só vai te afundar mais. Este lugar é protegido. Eles não me encontrarão, não me verão. Vão se perder nos pântanos até esfolarem os pés. Mesmo assim. Não pode ser. Ele protestou, mas a voz falhou. Pode. Ela sentiu dura. Sem provas, és como uma faca sem cabo, só vais te cortar. E não tens força ainda. Seus dedos roçaram sua mandíbula, e Timóteo estremeceu quando uma dor aguda percorreu os ossos. Vês? Os caninos te rasgam por dentro. Sinto o cheiro da tua agonia. Ela se aproximou da lareira, pegou um jarro de barro cheio de um líquido escuro e jogou nele um pó aveludado. Depois, uma casca vermelho sangue. A água ferveu em silêncios, exalando o amargo de campos queimados e o frescor de uma floresta à meia-noite. Cardos para tua raiva, para que os pelos não rompam a pele, explicou, coando o líquido em uma tigela funda. Casca de sorveira para amarrar a fera ao teu coração, para que não te abandone antes da hora. Bebe 7 golos. Depois não olhes para sangue, não cheires carne assada, não te aproximes do fogo. Ela lhe entregou a tigela, e o vapor queimou seus lábios. Isso te dará um dia de sanidade. Talvez uma noite, se a sorte te sorrir, mas se não te esconderes até lá. Timóteo bebeu. O amargo lhe queimou as gengivas como se mastigasse carvão. A garganta ardeu, e no estômago um peso quente se instalou como uma pedra aquecida ao sol. O mundo perdeu suas bordas afiadas. O pulso desacelerou. A fúria ainda estava lá, mas agora era um rio sob o gelo, profundo, mas contido. Leva isto também. Vitsena tirou de um baú uma corda trançada com contas vermelhas de sorveira. Um colar para contar as contas quando a febre te tomar. Não vai curar, mas vai te lembrar que ainda és homem. Ela lhe deu instruções precisas. Rastejar sob o galho retorcido da velha abeto 3 passos sem olhar para trás. Escalar o tronco caído, atravessar o mato até as ravinas. E quando vires tua mãe, não a abraces. O cheiro do sangue dela vai te queimar por dentro. Timóteo colocou o colar, sentindo o peso das contas frias contra a pele. O caminho seria árduo, mas a sede de justiça queimava mais que qualquer dor. Obrigado, sussurrou, curvando-se desajeitado.
Obrigado não enche barriga, ela retorquiu com um sorriso torto. Se voltares, conversamos. Se não, deu de ombros que os deuses te julguem. Ou os aldeões, o que for mais rápido. Ele já estava na porta quando se virou, impulsionado por uma dúvida que o corroía. É verdade? Perguntou a voz rouca. Sobre o que, seu teimoso? Vitsena cruzou os braços impaciente. Fala logo, não fiques aí babando. Sobre a aldeia vizinha, que foi você quem a queimou. Ela o encarou, e por um instante seus olhos brilharam como brasas sob a cinza. E se fosse? Desafiou. Isso muda alguma coisa agora? Não metas o nariz. Onde não é chamado Kozatik, a verdade toda não cabe na tua cabeça. Seu sorriso foi uma faca enferrujada. Tu ao menos estás vivo. E quase são. Entendeste? Timófei engoliu em seco. Entendido. Vai já, ela ordenou, virando as costas. Antes que a necessidade te obrigue a ficar. Minhas portas estão abertas para ti. Encontrarás o caminho. Tens faro. E se pensares em me trair? Seus dedos se fecharam em punhos, nem em sonho. Não seria capaz. Ele jurou, apressado. Todos são capazes. Ela o olhou por sobre o ombro. Sobreviva. E não faça besteira. Agora vai. A floresta não gosta dos indecisos. Timófei empurrou a porta podre e mergulhou no calor do meio-dia como se saísse de um sonho febril. O suor escorria por seu corpo, mas por dentro ainda ardia o gelo do chá amargo. O ar cheirava a resina e poeira. Libélulas cortavam o espaço com suas asas de vidro e o zumbido delas lhe arranhou a nuca como unhas. Seguiu as instruções, arrastou-se sob o galho da abeto, deu 3 passos largos sem olhar para trás, emergiu entre o mato espinhoso. Caminhava rápido os dedos, contando as contas vermelhas, murmurando uma cantiga de criança para afugentar os pensamentos selvagens. Soroca beloboca, a papinha cozinhava. O coração batia firme. A raiva não havia sumido, apenas se aninhara mais fundo, como uma cobra sob uma pedra. As ravinas o levaram até os fundos da aldeia. Não precisou procurar muito. O povo estava reunido perto do celeiro. Os homens seguiam foices e machados, as mulheres. O ar vibrava com a fúria de uma matilha faminta. As mulheres brandiam lanças, improvisadas de galhos afiados, os gritos se entrelaçando como cordas envenenadas. As mais velhas se aglomeravam às margens, um coro de lamentos e murmúrios supersticiosos, enquanto a mãe de Frosina afundava o rosto no xale surrado, os ombros sacudidos por soluços mudos. Seu rosto era uma máscara de cera derretida, os olhos vidrados como os de um peixe jogado na areia para secar ao sol. Dava dor só de olhar. No centro daquele turbilhão, o starosta Kuzma Ilitch erguia-se como um galo de briga, o peito inflado sob o casaco verde desbotado, o cinturão vermelho cortando sua barriga de cerveja. Com um bastão de bétula nas mãos grosso o suficiente para estraçalhar ossos, ele vociferava, a voz rouca de tanto gritar e de tanto orilca, engolido às escondidas. Basta de aguentar essas bruxarias, homens. Essa pestilenta rouba nossas filhas, nossos meninos. Hoje enterramos a Frósia, amanhã será a vez de quem? Da sua matriona Savelli? Da sua mulher, Grigori? Seus dedos gordos apertavam o bastão até os nós branquearem. O mal se arranca pela raiz. Vamos varrer os pântanos com fogo e ferro, queimar essa carniça até não restar nem cinzas. A multidão roncava, um zumbido espesso de ódio e medo. Uns resmungavam sobre presságios no céu, outros se benziam com dedos trêmulos, mas a maioria uivava em acordo, os olhos injetados de sede de vingança. Isso mesmo. Há tempos deveria ter sido feita. Alguém já havia arrastado um barril de piche até a frente, outro empilhava cascas de bétulas secas. Faqueiros improvisados cintilavam nas mãos de jovens com olhares febris. As mulheres choramingavam e discutiam entre si, os dedos torcendo os panos dos aventais. E no meio do barulho, a mãe de Frosina emudecera os lábios, movendo-se sem som, o olhar perdido em algum lugar além daqueles rostos, distorcidos pela fúria. Timófei observava tudo de trás de um carvalho torto, as costas coladas à casca áspera. Respirava fundo, tentando conter o tremor que sacudia seus ossos. O chá de Vitzen ainda segurava sua mente em rédeas curtas, mas o corpo parecia prestes a se desmanchar em 1000 pedaços. As contas de sabugueiro em seu peito batiam umas nas outras, um tilintar seco como ossos em um jogo de azar. Ele as contava e recontava, os dedos suados escorregando nas miçangas só para não gritar, para não deixar que o Navoi, aquele nó de raiva e nojo que lhe queimava as entranhas, o fizesse.
explodir ali mesmo. E então ele apareceu. Seu pai emergiu do meio da multidão como um touro saindo do curral, ombros largos, passos pesados, o cabelo preto ainda espesso apesar dos anos. A mandíbula estava tão cerrada que Timóteo podia ver os músculos pulsando sob a pele. Não era aquele olhar cansado de sempre, aquele que observava o filho consertar a cerca ou colher batatas com um sorriso preguiçoso. Não, aquele rosto era de pedra, os olhos dois buracos negros onde antes havia, ou ele imaginara, um vestígio de bondade. A camisa de linho suja de barro na barra, e lá, no ombro esquerdo, a maldita remendo, costurado com fios azuis escuros como uma marca de Caim. O cinturão de couro apertava sua cintura, a fivela de latão amassada refletindo o sol como uma lâmina traidora. Timóteo sentiu a pele formigar. Sem perceber, inclinou-se para frente, os dedos cravados na casca do carvalho, como se algo o puxasse por uma corda invisível. Seu pai levantou a mão, e o burburinho abaixou um pouco, como cães obedecendo a um estalo de chicote. Homens, começou a voz baixa mas cortante como uma foice nova. O starosta tem razão. Já chega de aguentar essa podridão do pântano. Uma pausa calculada, longa o suficiente para que o silêncio ficasse pesado de expectativa. Ela matou a Frósia, a filha do meu amigo morto. Uma criança de luz, uma flor cortada antes de desabrochar. Outra pausa. Desta vez, Timóteo sentiu o gosto amargo da bile. Mentira após mentira, servida com a mesma facilidade com que se descasca uma cebola. E agora está lá, rindo de nós na sua lama, esperando a próxima vítima. Precisa de sangue. Do nosso sangue. A multidão rugiu. Queimem a bruxa. Para a fogueira com ela. Timóteo sentiu algo dentro de si estalar, como um arco demasiado tensionado. Não eram as acusações absurdas, nem a histeria coletiva. Era a facilidade com que aquelas palavras saíam da boca do pai, tão naturais quanto uma prece dominical. E de repente virou tudo de cabeça para baixo, as mãos que afundavam ombros frágeis na terra úmida, o riso abafado, o corpo inerte de Frósia abandonada como lixo. A visão que o Vitzen lhe mostrará irrompeu em sua mente sem aviso, sem necessidade de poções ou murmúrios. Não havia mais dúvidas. Seu pai não era um homem. Era algo pior que qualquer demônio dos pântanos, um assassino, um violador, um mentiroso que se alimentava do medo alheio como um parasita. Timóteo arremessou-se para frente. Saltou a cerca podre sem sentir o galho rasgar sua calça, empurrando ombro a ombro os camponeses que se viraram surpresos com sua fúria. A poeira subiu em redemoinhos quando ele parou no centro do pátio, o peito arfando, os punhos cerrados. Ele a estrangulou. Sua voz, ainda fina de menino, cortou o ar como uma lâmina enferrujada. Não foi a bruxa. O dedo trêmulo apontava para o pai. Foi ele. O mundo parou. O sol perdeu o brilho. Os sons se embaralharam em um zumbido surdo. Só sua voz ecoava, aguda e quebrada, como um galho seco estalando sob uma bota. Alguém na multidão cuspiu no chão. Que porcaria é essa, cachorro? Outro gritou. A bruxa enfeitiçou o garoto. Quer nos dividir. Uma mulher guinchou histérica. Peguem ele. Esse demônio precisa ser purificado. Seu pai o encarava sem piscar. Aquele olhar não era o do homem que consertava arados ou contava histórias à luz do fogão. Era o olhar de um estranho, denso e pesado como chumbo. Havia surpresa ali sim, mas também um reconhecimento sombrio. O filho sabia demais. Demais para ser deixado vivo. Então, como um ator, trocando de máscara, seu rosto se contorceu em uma careta de pena falsa, os lábios se abrindo em um suspiro teatral. Timofeiuska, a voz era melada como se falasse com um louco. Filho, o quê? É isso? Estendeu a mão, a palma para cima, como quem tenta acalmar um potro. Assustado. Você está doente? A febre te pegou? Um passo à frente lento. Calculado. Essa maldita bruxa confundiu sua cabeça, menino. Não fale assim. Não me toque. Timóteo recuou, o nojo torcendo suas feições. Eu vi tudo. Na água como no espelho. Eu sei o que você fez. Engoliu em seco o ar queimando sua garganta. Então mais baixo, mas com uma clareza que gelou o sangue de todos. O remendo. E a fivela. Um riso se espalhou pela multidão, grosso e cruel. O remendo. Zombou uma voz. Agora a água mostra remendos, é? Outra feminina chiou. Olhem os olhos dele. De lobo. O demônio o possui. Não importava mais de quem era a voz. Nada importava.
Até que o velho Stalish, com seus nós dos dedos do tamanho de nozes, apontou para Timofei, os olhos brilhando com um ódio que fazia o do starosta parecer brincadeira de criança. Escutem bem, homens. Sua voz era um rosnado. Essas palavras não são dele. Alguém as colocou em sua boca. A bruxa o enfeitiçou para nos distrair. Cuspiu no chão. Não vamos ouvir as delírias de um garoto possessivo. Peguem-no. Levem-no para o celeiro até amanhã. Berrou Kuzma Ilitch, o rosto vermelho de excitação. Não vamos deixar esse demônio solto para perturbar a aldeia. Seu pai permaneceu imóvel. Até que Fetiuca, o lenhador corcunda, deu o primeiro passo adiante, os braços grossos como troncos estendidos para agarrar Timofei. E então seu pai se moveu. Num gesto rápido bloqueou o caminho, o corpo erguido como um escudo entre o filho e a turba. A multidão murmurou, impressionada com aquele gesto de proteção paterna. Mas Timofei ouviu o sussurro áspero em seu ouvido, o hálito quente e fedido. A cerveja. Calha a boca, seu idiota. Ou vai nos afundar a todos com suas mentiras de merda. E então, autossuficiente para todos ouvirem, com uma voz carregada de falsidade dolorosa. Deixem. Eu mesmo levo ele. Aperto brutal nos ombros de Timofei. É meu filho. Eu cuido disso. Os homens hesitaram, mas acabaram concordando. Afinal, que pai não defenderia? Seu próprio sangue? As mãos do pai cravaram-se em seus braços como garras. Timofei debateu-se, animal enredado, mas sabia que lutar era inútil. Ao redor, a multidão uivava de risadas. Cruéis, xingamentos, facas sendo escondidas às pressas atrás das costas. Olhem, esses olhos. Puro demônio. Filho do diabo, esse. E então ele a viu. Sua mãe, branca como um lençol de morto, os ombros caídos, o chale desalinhado. Ela deu um passo à frente, mas duas mulheres a segurou pelos braços. Fique quieta. Mulher. Os homens sabem o que fazer. Seus olhos estavam secos, vermelhos, vazios. Como um poço seco. Mãe, gritou Timofei, a voz quebrando. A voz de Timofei quebrou-se como vidro sob a bota, e a mão do pai o agarrou com uma precisão de laçador, não como um homem segura um filho, mas como um dono domina um potro rebelde. Seu rosto afundou no tecido áspero da manga paterna, impregnada do cheiro acre do suor salgado da terra que não perdoa. As contas de sabugueiro cravaram-se em seu peito como agulhas de gelo, sussurrando a ordem, que já não era consolo, mas sentença. Conte. Os dedos trêmulos obedeceram. 1, 2, 3, 4. Os números escorriam entre os dentes como seivas de uma árvore envenenada. Calma, Timocha, tudo vai se ajeitar, ecoou, frágil como teia de aranha, a voz de Stiopka lá do limiar da multidão. Eu vi. Eu direi como foi, como vocês. O menino empalideceu ainda mais, se isso fosse possível, tropeçando nas próprias palavras. O velho Gordei, ao seu lado, cuspiu no chão com desdém e abateu sobre o neto um tapa, tão seco que os ossos do pescoço estalaram. Stiopka encolheu-se como lesma sob Saul, recuando até esbarrar na saia da avó, que o empurrou de volta com um resmungo. Não atrapalhe, moleque. Os homens têm o que fazer. O celeiro engoliu Timofei com sua garganta de madeira podre. As portas de carvalho, reforçadas por ferrugem e ódio, fecharam-se atrás dele com um gemido de coruja moribunda. O pai o empurrou com tanta força que ele tropeçou na soleira, raspando a canela até o osso. Sob seus pés, a camada de aveia derramada subiu como maré traidora, envolvendo seus tornozelos em ondas secas. A poeira dançou em redemoinhos, espessa como névoa de pântano, e o cheiro de feno mofado invadiu suas narinas, doce e apodrecido, como o hálito de um morto que ainda não sabe que está morto. No canto, uma corrente rangeu. Algo vivo, talvez um rato, talvez um demônio, arrastou-se pela sombra. Tranque. A ordem de Kuzma ou de outro qualquer caiu como machado sobre tronco. O ferrolho rangeu, pesado como uma lápide sendo rolada sobre uma cova. Fendas estreitas nas paredes deixavam entrar lâminas de sol oblíquo, onde partículas de poeira giravam hipnotizadas como mosquitos sobre um charco de sangue. Espere pelo pai, murmurou uma voz abafada do lado de fora. Ele é que vai decidir o que fazer com você. O silêncio que se seguiu não era ausência de som. Era um animal vivo respirando contra sua nuca. Timofei ouviu o relinchar distante de um cavalo, o estalar de galhos seco sob o peso do calor, o suspiro longo da madeira envelhecendo. Seu coração batia como tambor de guerra, mas a poção do xamã ainda o mantinha preso em uma jaula de ferro, os membros pesados, a mente turva, apenas o instinto do lobo
arranhando as grades por dentro. Ele afundou os joelhos na aveia, as mãos mergulhando no grão como em areia movediça. As contas de sabugueiro queimavam sua pele. 5, 6, 7. A corda de linho esfolava seu pescoço, úmida de suor e medo. Lá fora, o mundo ardeu. Primeiro, os gritos. Depois, o cheiro de piche queimando, a dança sinuosa das tochas, refletida nas fendas do celeiro. As sombras nas paredes esticavam-se como dedos de gigantes torcendo-se em uma valsa macabra. Os homens da aldeia discutiam, empurrando-se como cães famintos diante de um osso. Quem vai na frente? Eu? Não. Covarde? Não eram caçadores. Eram presas disfarçadas, uivando para afugentar o medo que os devorava por dentro. Por fim partiram em tropel, os archotes inclinados como chifres de demônios, deixando para trás o vazio de uma aldeia que se esvaziara como um pulmão furado. Só ficou o clarão moribundo de uma janelinha sob o telhado, pingando luz leitosa até apagar. Um galo louco cantou à noite, voz rouca de presságio. Timófei ouvia a respiração ofegante de um camundongo nos cantos, o arrastar de suas patinhas minúsculas sobre a palha. O lobo dentro dele ergueu as orelhas, pronto para o salto, mas a Ravanberry o segurou pela coleira invisível. Não olhe para o sangue. Não cheire a carne queimada. Não se aproxime do fogo. A voz de Witsen ressoou em sua cabeça como um sino rachado. Conte as bagas. Ele contava. E recontava. As contas ardiam contra seu peito, a corda lhe queimava a garganta. O vento soprou pela fresta, trazendo o cheiro úmido da terra resfriando, um suspiro longo como de uma mulher que finalmente desiste de chorar. Um latido agudo cortou a noite. Um cão, assustado por algo que nem Timófei conseguia ver. O animal dentro dele enrijeceu, as garras cravando-se em suas próprias entranhas. Os dentes latejavam, empurrando a gengiva como facas através de seda. Ele xingou em voz alta, as palavras saindo distorcidas, meio humanas, meio uivos. Xingou a dor, a escuridão que o esmagava como lápide, xingou a si mesmo por ainda estar vivo. Timócha, um sussurro tão tênue que poderia ser o vento. Mas não era. Ele ergueu a cabeça a custo. Algo, ou alguém, mexia-se do lado de fora da porta. Uma sombra deslizou pela fresta, seguida pelo rangido suave do ferrolho sendo manipulado. E então veio o cheiro. Fumaça de lenha, leite coalhado, crosta de pão preto tostado no fogão. E por baixo de tudo, o perfume agrio das lágrimas secas. Mãe! O coração dele despencou como pedra no poço. Não, sua voz era um rosnado rouco, estranho aos próprios ouvidos. Vá embora. Ele se levantou de um salto, os músculos tensos como cordas de arco. Aproximou-se da porta em passos felinos, pronto para saltar, ou para fugir. Mas antes que pudesse decidir, sua própria mão bateu em seu rosto, um tapa tão forte que os dentes cortaram a bochecha por dentro. O gosto de cobre explodiu em sua língua. Acorde. Controle-se. SHHH, meu filho, não faça barulho. A voz dela tremia, mas as mãos não paravam, lutando com o ferrolho. Aguente só mais um pouco. Já vou te tirar daí. Timófei pressionou o rosto contra a madeira, sentindo o cheiro dela invadir suas narinas como veneno doce. Através da fresta, viu os dedos dela pequenos, quebradiços com as unhas roídas até a carne, tremendo ao tentar girar a tranca. Um feixe de luar caiu sobre seu pulso, revelando uma mancha arroxeada fresca como uma flor maligna desabrochando sob a pele. Ele fez isso. Seu próprio pai. Um uivo abafado escapou de sua garganta, mas ele o engoliu com violência, as unhas cravando-se nas palmas até sangrar. Não, não agora. Não com ela, não abra. Suplicou, a voz quebrando em lascas. Corra, mãe, antes que seja tarde. Mas Nastásia não ouvia. Ou não queria ouvir. Seus dedos finalmente venceram a resistência do ferrolho, e a porta rangeu, abrindo-se como uma boca cansada de mentiras. O cheiro dela o atingiu como um soco. Pele quente, suor de trabalho, o leve azedo do medo. O lobo dentro dele ergueu a cabeça e rosnou, sacudindo a coleira de espinhos que o mantinha presidiário. Ela entrou. Na penumbra do celeiro, seu rosto era uma máscara de cera, iluminado por uma luz que não era deste mundo. Os lábios tremiam, os olhos dois poços sem fundo, fixos nele como se Timófei fosse o último fio de esperança em um mar de trevas. Venha, meu filho, estendeu as mãos, ásperas do trabalho, marcadas por anos de lavagem de roupa no rio gelado. Ninguém está aqui. Seu pai, ele não precisa saber. Timófei recuou, as costas batendo na parede.
As contas de sabugueiro em seu peito queimavam como brasas. Não me toque. Sua voz não era mais sua. Era um rosnado gutural, um aviso de fera acossada. Pelo amor de Deus, mãe, não olhe para mim. Ela não entendeu. Ou não quis entender. Nastásia avançou, os braços abertos como sempre fizera quando ele voltava. Machucado das brincadeiras com os outros meninos, quando o pai o castigava sem motivo, quando o mundo parecia maior do que seu pequeno corpo poderia suportar. Os braços da mãe eram um único abrigo. Mas agora aquele abrigo era uma armadilha. O lobo dentro dele esticou as patas, rompendo as últimas correntes. O mundo encolheu até se tornar um único ponto vermelho, a veia azulada pulsando em seu pescoço, a pele branca como neve sobre a qual a lua desenhava sombras. Timófei mordeu o próprio punho até sentir o osso. O sangue jorrou quente e metálico. E o cheiro lançou de volta a clareira na floresta quando a primeira morte o marcou. Para sempre. Quando ele olhou para cima, seus olhos já não eram seus. E Nastásia sorriu, achando que ainda era seu filho quem a encarava. Nada disso importava mais. Os dedos de Nastásia deslizaram por seus cabelos tão suaves quanto sempre, como se ainda pudesse arrumá-los, acalmá-lo com um gesto, que já não tinha mais poder sobre aquele corpo. Timófei congelou. E então viu. Seus olhos, aqueles olhos que o criaram, que o amaram, que o buscaram nas noites de febre, ainda brilhavam, mas a luz neles já se apagava dissolvida em uma névoa quente e espessa. Nastásia tentou sorrir. O canto da boca tremeu, subiu um pouco e então ele ouviu novamente, vinda das profundezas de um poço sem fundo. Meu filhinho. A voz, áspera e úmida, quebrou-se em uma tosse ensanguentada. Um fio vermelho escorreu de seus lábios, fino como um suspiro, e manchou o chão de grãos. Ela tentou acariciar sua face, mas os dedos escorregaram inertes e a mão caiu, pendurada, como um peso morto. Sua cabeça inclinou-se contra o ombro dele, e Timófei sentiu o corpo dela derreter, como se a própria carne se desmanchasse entre seus braços. Quando voltou a si, estava de joelhos, com o amanhecer rasgando as frestas da porta do celeiro. Ao redor, grãos e sangue. Demais. Demais para um só corpo, demais para aquele chão de madeira surrada. A terra bebia o vermelho, transformando-o em uma pasta escura, grudenta, que se colava às suas botas como uma maldição. Ele olhou para Nastásia. Ela jazia ali, quase serena, como se dormisse, não fosse pelos olhos entreabertos, pelas feridas na garganta, negras e ressecadas como bocas famintas. Timófei arrastou-se até ela, os dedos trêmulos roçando a bochecha pálida. Gelo. Recuou com um soluço abafado, a mão pressionando a boca para conter o grito que rasgava suas entranhas. Medo, dor, algo tão imenso que não tinha nome. A velha bruxa estava certa. Não devia ter mexido onde não era chamado. Não devia ter volado antes da hora. Levantou-se e ouviu um farfalhar no canto. A mesma ratazana maldita, saciada, satisfeita como ele próprio havia estado há poucas horas. Agora, porém, aquela saciedade era cinza na boca, amarga como fel, pesada como chumbo no peito. Ou na alma, se é que ainda lhe restava alguma coisa de que duvidava profundamente. Olhou para Nastásia pela última vez. Com mãos que já não pareciam suas, ajustou lenço branco em torno do pescoço dela, como se pudesse esconder o que havia feito. Como se aquele pano imaculado pudesse apagar o vermelho. Mãezinha, sussurrou, a voz quebrando. Perdoa-me. Perdoa, minha querida. Eu não quis. Nunca me perdoarei. Beijou-lhe a testa e recuou como se tivesse tocado fogo. Gelo. Uma lágrima escorreu por sua face. Ele a enxugou com raiva, como se pudesse arrancar também a memória daqueles dedos frios, daquele último suspiro. Saiu sem olhar para trás. A aldeia, no silêncio azulado da madrugada, era um lugar estranho, uma casa alheia onde ele entrará por engano. Uma fumaça fina subia pela chaminé do soviete. Além dos campos, a charneca roxa se estendia como uma cicatriz, e sobre ela pairava uma névoa branca, densa como um sudário. Ao longe, luzes dançavam, tochas, archotes. Ainda estavam longe. Graças a Deus. Ninguém o veria. Trancou o celeiro com cuidado, movendo-se como uma sombra ao longo das cercas. O cão de Feca, o enorme Barbos, nem sequer latiu ao vê-lo, apenas gemeu baixando a cauda entre as pernas e se escondeu debaixo de uma carroça, o focinho enterrado na roda. Até você tem medo de mim agora. Apressou o passo. Da cabana de Fecla vinham ruídos, o choramingar de Metiuska, acordado, exigindo atenção enquanto a vizinha mexia panelas e batia talheres. Por um
Instante, Timófei sentiu uma pontada tão aguda que quase o dobrou ao meio. O desejo de entrar, de sentar-se no banco junto ao fogão, de enterrar o rosto no avental, de alguém e uivar de dor até não sobrar mais nada. Mas sua mãe não estava lá. Nem, nunca mais estaria. Encostou a palma na porta áspera de madeira, e recuou como se tivesse sido queimado. Correu. As pernas o levaram sozinhas, de volta à floresta, àquele lugar, além do ramo de abeto. A cabeça latejava. Lágrimas não choradas entalavam sua garganta e nos lábios e bochechas, a sangue seco rachava como terra sedenta. Arrombou caminho entre a vegetação, esmagando gramíneas. Escalou um tronco caído, arranhando a pele nas cascas duras. Dói, mas se aguenta. Rastejou até a sombra daquela ramagem larga e emergiu na charneca, onde o cheiro úmido de água podre e o coro das rãs o receberam como um hino fúnebre. Lá estava ela, a choça baixinha torta com seu telhado coberto por corvos negros que o observavam com um interesse quase humano. Ao lado, um toco de árvore sustenta uma tigela com um líquido turvo, onde moscas já se banqueteavam. Um gato preto, esfarrapado, cruzou seu caminho, arqueou as costas ao vê-lo e desapareceu nos arbustos com um silvo raivoso. Timófei parou. As pernas recusaram-se a obedecer. Apoiou-se no batente da porta e sentiu a madeira tremer, ou seria ele próprio sacudido por dentro? A porta abriu-se. Antes que pudesse bater, Vicena estava ali, os cabelos brancos soltos como sempre, o olhar cansado, mas penetrante. Chegou então. A voz era seca, sem julgamento. Entra. Não fiques aí. Varrendo o limiar com os pés. Deixou-o passar, verificando com um movimento rápido se ele não trouxera companhia indesejada. Fechou a porta com um baque surdo. Timófei sentou-se no banco junto à janela, a cabeça baixa, os olhos fixos nas mãos, ensanguentadas até os cotovelos. Mãe, foi tudo o que conseguiu dizer antes de afundar o rosto nas palmas e soltar o pranto que o consumia, um uivo rouco, descontrolado, como se seu peito fosse se partir ao meio. Vicena aproximou-se. Sua mão, áspera e nodosa, pousou na nuca dele, acariciando, com uma hesitação que traía anos de esquecimento. Quanto tempo fazia desde que lidara com uma criança humana? Chora. Sua voz era baixa, mas firme. Tem esse direito. Mas lembre-se, a partir de agora não há volta. E você sabe disso. Não é tolo. O garoto levantou o rosto, os olhos inchados brilhando com lágrimas e algo mais. Aquelas faíscas douradas selvagens que ainda dançavam em suas íris. Meu pai, engasgou. Ele ficou lá, com meu irmão. E se matar mais alguém? Mas baixou a voz, as pupilas contraindo-se. O que me torna melhor do que ele? Você não é ele. Vicena cortou pela primeira vez usando seu nome com uma dureza deliberada. Seu pai escolheu sua podridão. Alimentou-a, regou-a com prazer. Você não teve escolha. Ele já havia destruído 3 almas antes de você nascer. A de sua avó, a de sua mãe, e a sua com aquele pecado que cometeu contra a natureza. Não carregue esse fardo. Não é seu. Mas eu ainda o quero. Timófei começou, e as palavras quase o estrangularam. Matá-lo. Não ousou dizê-lo em voz alta. Sei. A bruxa leu seus pensamentos como se fossem escritos em sua testa. Ah, vingança não é amiga da dor, menino. Não aliviará nada. Só adicionará outra cicatriz à sua alma já dilacerada. E eu sabó do que falo. Suspirou, os lábios finos se curvando em algo que não era um sorriso. O tempo é o único curandeiro. E você vai aprender a viver. Outros vivem, e piores que você. No começo, será como andar sobre brasas. Depois endurecerá. Aprenderá a domar a fera que agora mora dentro de si. Ela não irá embora, não depois do primeiro sangue. Terá que fazer as pazes com ela porque ela é você agora. E como? Como vou conseguir? Sua voz era um farrapinho. Em silêncio. Vicena foi categórica. Porque não há alternativa. E você viverá. Ajude-me, como combinamos, e eu o ajudarei. Coletar ervas. Cuidar do que precisa. Ser cuidado. Um riso seco. Às vezes conter os locais. Asterisco. Os locais? A nossa gente. Ela enfatizou como se fosse óbvio. Não os chame assim na frente deles, ou ofenderá. Afinal, seus olhos cinzentos brilharam. Você já não. Está tão longe deles, não é? Timófei engoliu em seco. O peso daquilo que havia feito, daquilo que era, esmagava-o, como uma lápide. Mas quando olhou para suas mãos novamente, Vicena já estendia um pano úmido. Comece por lavar o sangue. Disse. O resto, aprendemos com o tempo.
Timófei franziu o senho, tentando protestar, mas Vicena cortou-o com um gesto seco. Desculpe-me, meu caro, mas não adianta chamar margaridas de rosas. Seu tom era irônico, quase brincalhão, mas os olhos não mentiam. Agora você carrega o título de Neude com orgulho. Ou pelo menos deveria. Que título mais? Murmurou Timófei, amargo. O que há de melhor, meu jovem? Retrucou ela com um floreio exagerado dos braços, inclinando-se em uma reverência teatral que fez seu manto farfalhar como asas de corvo. Ajuste-se, ou a vida o ajustará por você. E assim seguiu o curso das coisas como sempre segue. Naquela noite, os homens voltaram dos pântanos com as mãos vazias e o humor ainda mais vazio. Um deles, enquanto afundava as botas na lama traiçoeira, topou com um toco apodrecido, e sobre ele um par de sapatos gastos de camponês, uma anágua feminina amassada ao lado e uma garrafa vazia, cujo cheiro ácido de Braga ainda impregnava o ar. Havia uma história ali com certeza, mas ninguém teve ânimo para desvendá-la. Voltaram para a aldeia molhados, exaustos com a raiva, fermentando no peito e nada para mostrar. O ar já estava diferente quando chegaram. Não era o frio da noite, mas aquele que rasteja debaixo das portas dos celeiros, pesado como um presságio. O primeiro a sentir foi o gato ruivo, sem vergonha, que arfou, arqueou as costas e disparou como se o diabo o perseguisse. Os homens aproximaram-se, puxaram o trinco com força. Na terceira tentativa, a porta rangeu aberta, e então o silêncio os engoliu. Onde ele está? Nastásia jazia junto ao batente, o pescoço envolto em um lenço branco agora, manchado de marrom, o sangue seco como ferrugem. Kuzma Ilit benzeu-se, tossiu. Nervoso, as palavras presas na garganta. O pai de Timófei permanecia alguns passos atrás, pálido como cera, os lábios reduzidos a um fio tênue, as mãos trêmulas no cinturão. Apenas uma vez seus olhos caíram sobre a borda do lenço, onde o vermelho devorava o branco, e ele contraiu a mandíbula como se uma dor súbita o tivesse mordido. Depois, o rosto voltou a ser pedra. O velho chefe da aldeia, por fim, encontrou algo a dizer, um murmúrio vago sobre feitiçaria sobre feras. Ninguém respondeu. Ninguém precisava. Enterraram Nastásia no dia seguinte, sem demora. Não se pode guardar os mortos. No calor, disse a velha Marfa, e todos concordaram em silêncio. Lavaram-na conforme o costume, vestiram-na de linho branco, deitaram-na em um caixão rústico de pinho fresco. Chamaram o padre da paróquia vizinha. As mulheres faziam o sinal da cruz. Algumas choramingavam, e dos cantos subiam suspiros abafados como o vento entre as fendas de uma casa abandonada. Reino dos céus. Mitiusca nos braços do pai. Olhava ao redor com olhos arregalados, confuso, soluçando baixinho, sem entender nada. O cortejo foi discreto. Ergueram uma cruz de zimbro sobre a tumba, como mandava a tradição, para que o mal a contornasse. No terceiro dia, fizeram o pominqui, uma memória sombria com cutia cozida e panquecas que ninguém tocou. A comida tinha gosto de cinza. O pai de Timófei permaneceu imóvel, com uma bacia de água junto à porta para lavar a desgraça daqueles que voltavam do cemitério. No rosto uma máscara de luto bem ajustada, esticada como um pano de linho engomado, exibida, para que todos vissem o homem destroçado, mas não demais. Kuzma Ilit, por sua vez, não se negava a vó da Crabraia e enchia a caneca às escondidas, enquanto os outros não olhavam. Falavam de Timófei em voz baixa. Perdeu-se, a bruxa o levou, agora é servo do demônio. Elogiavam a firmeza do pai. Bom homem, não se quebra. Timófei lutou para ir ao enterro, como se sua presença pudesse consertar algo, como se as lágrimas pudessem desfazer o feito. Mordia os lábios até sangrar, teimoso, furioso. Quis se despedir, mas Vicena não permitiu. Não é hora, disse ela, dura. Quer pular na cova atrás? Sua aldeia agora é um lugar proibido para você, a menos que queira acabar esquartelado no mesmo instante. Ele resistiu, discutiu, mas no fim cedeu, afundando-se junto à lareira, onde o fogo crepitava sábio. Chorou sem som, engolindo a raiva como um osso pontiagudo, mas, no fundo sabia, ela tinha razão. A morte, como sempre, agachava-se ao lado da vida, qual gato preguiçoso junto ao braseiro, esticava-se, enrolava-se e adormecia. Indiferente. A vida na aldeia continuou como antes. Só que agora com mais cuidado. As crianças não eram mais deixadas perto do rio. Brincavam junto às casas, sob olhares vigilantes, como pintinhos debaixo da asa da galinha. Até a floresta tornou-se estranha, hostil. As libélulas zumbiam como lâminas sendo amoladas, a grama sussurrava como línguas.
maldosas. Até os mirtilos, antes generosos, agora se escondiam, como se castigados. Penduraram ramos de artemísia nas portas, velhas foices cruzadas nos portões, galhos de sorveira nas janelas. Os homens araram os campos, como sempre. A desgraça é desgraça, mas o pão não. Nasce sozinho. As mulheres moviam-se como formigas incansáveis. Ordenhavam as vacas, carregavam água, criavam os filhos. O calor começou a arrefecer. Veio a chuva, curta e violenta como um soluço. O vapor subia da terra, qual alma escapando de um forno. O velho Gordei levou Stiopka para trabalhar na roça. Na nossa família não há lugar para vagabundos, rosnou. Não vais mais ficar à toa como peixe em buraco no gelo. Vais ajudar teu pai, para que a cabeça não tenha tempo de encher-se de bobagens. Desde então Stiopka acordava antes do amanhecer. De manhã, pentear o campo, com ancinho removendo a palha seca. Ao meio-dia acenava com o defumador junto, as colmeias acalmando as abelhas. À noite limpava o estábulo, raspando o esterco. Com uma pá enorme. Não sobrava energia para travessuras. Ao fim do dia arrastava-se para casa e desabava na cama como um saco de ossos. E assim seguia, dia após dia. Às vezes, quando conseguia escapar, corria até o rio e fitava a floresta na esperança de avistar, ao menos uma vez, o vulto de Timófei entre as árvores. Mas era em vão. Enquanto isso, Timófei afundava-se na cabana de Vicena. Acordava antes dos pássaros, assim que os primeiros raios de sol furavam a copa das árvores. Dimo, o gato, acostumara-se a ele. Já não cuspia nem se escondia nos cantos, às vezes até oferecia as costas peladas para um carinho distraído. Pouco a pouco, Timófei aprendia os segredos que não se ensinavam nas histórias de terror contadas às crianças. Não os feitiços de fadas más, mas os que domavam a natureza, que separavam o veneno do remédio, que liam as estrelas como um mapa. Descobriu que até os rastros de ratos na neve eram cartas escritas em uma língua antiga se observados pelo ângulo certo. Aprendeu a ouvir a lua não como uma senhora distante, mas como uma cúmplice, traidora quando quisesse, salvadora quando conviesse. E acima de tudo, aprendeu a segurar a fera que morava dentro de si. Não a esconder, não a negar, mas a agarrar pela coleira e caminhar ao seu lado, olhando para o mesmo horizonte. Às vezes, esgueirava-se até a borda do campo e, escondido entre as árvores, observava a aldeia por horas, quase sem respirar. Via Mitiuska sentado no banco, girando um peão de madeira. Via Stiopka correndo até o poço, lutando para carregar 2 baldes que balançavam em suas mãos, derramando água fria no caminho. Essas cenas por vezes o afogavam em uma onda de saudade espessa, gelada. Vicena, é claro, sabia das suas escapadas. Até que, numa tarde em que voltou mais abatido que o habitual, ela o encarou com severidade. Se te pegar de novo espiando a aldeia, te amarro como um cão de guarda. Vais latir para os ouriços e vigiar a porta, entendido? Timófei entendeu. Sabia que a velha falava com dureza, mas era a única forma que ela conhecia de demonstrar preocupação. E se fosse sincero, já estava cansado de reabrir a ferida. Cada visita só a fazia sangrar mais. Até que um dia, ao entrar, viu pendurado no gancho da porta uma coroa de margaridas, centauras e campânulas, fresca e perfumada como cebola verde aposa, geada. Reconheceu imediatamente o trabalho de Frósia. Não perguntou. Não havia necessidade. Sabia. E assim, num único verão, tudo mudou sem que nada mudasse. Os homens seguiam para os campos com o sol nas costas, as mulheres teciam seus dias entre fogão e orações. Stiopka afundava as mãos na terra como se dela pudesse arrancar o futuro. E Timófei? Ele ficou preso entre as 4 paredes da casa de Vicena, equilibrando-se na corda bamba que separa o homem da fera. Não era apenas o lobo que uivava dentro dele. Era a solidão que rosnava baixo, era a memória que mordiscava os ossos do passado. Mas também havia as pequenas vitórias, o pão que não queimava no forno, a lenha que não se recusava a pegar fogo, as noites em que o uivo ficava só na garganta. E as grandes esperanças essas. Sim, teimosas como ervas daninhas, a ideia de que um dia, quem sabe, a porta se abriria para algo além da sombra de Vicena ou do peso de sua própria pele. O sol aquecia suas costas durante o dia, mas era à noite, sob o sussurro prateado da lua, que Timófei sentia o mundo respirar. E ele junto. Entre a luz que queimava e a escuridão que acolhia, aprendia a viver com seus demônios, e quem diria até a conversar com eles. Afinal, quando se carrega o inferno dentro de si, até o diabo vira
companhia.